Olá pessoal, aqui quem fala é o Oliveira. Pessoal, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e deixe o seu like. Vamos analisar Shiba Inu ou Shiba Inu, como queira falar. Então vamos lá, pessoal, mostrar muitas coisas importantes que você precisa saber, tá? Sobre Shiba Inu. Tá? É um token que é, né, o que mais se fala sobre ele, né, nesses últimos dias. Então vamos lá mostrar para você essa explosão, né, que aconteceu com Shiba Inu. E depois eu vou lhe mostrar, né, algumas coisas dentro da análise técnica, né, o que eu consigo enxergar. Então vamos lá, vou marcando aqui para você entender quando eu for explicar. Ok? Então, agora é um token, né, um criptoativo muito promissor, tá? Muito promissor, porque existem muitos holders, né, que estão posicionados. Então vamos lá, pessoal, mostrar aqui para você. Tá? É uma forma bem. Não vou usar muitas palavras técnicas, até porque você não vai entender. Eu vou falar de uma forma mais simples, até para o leigo, né, entender o que está acontecendo com Shiba Inu. Então, vamos lá. Shiba Inu como moeda base, moeda de cotação, o USDT, que é o dólar Tether. Tá? Então, se nós observarmos, né, houve uma grande agressão aqui nesse momento, tá? Nesse momento houve uma superagressão, tá? Ao ponto, tá, de haver um sinal aqui, ó, um grande sinal. Por quê? Porque identificou que um fluxo entrando aqui, ó. Entrou muita grana aqui nesse momento, entendeu? Muito mesmo. Então, né, houve uma previsão de busca no take profit, mais ou menos aqui, uma previsão, tá? A segunda previsão aqui, até o ponto que houve, né, de fato a consumação da explosão, tá? O mercado retorna. Só que o mercado veio desenhando alguns padrões, tá? E nós vamos ver que padrões são esses. Então vamos lá com Shiba Inu, tá? Vamos ver o que aconteceu. Mostrar aqui para você. O mercado começa a criar alguns padrões, tá? O primeiro padrão de entrada, né, de explosão foi esse aqui. Né, de explosão. Depois, o que acontece, né, houve o pico, né, a máxima, e o mercado começa a criar, né, vários suportes, né, vou colocar aqui, tá? Deixa eu apagar de novo, seguir aqui na, só um momento. Mostrar algo bem interessante aqui. Certo. No momento dessa explosão, ele começa a criar, né, que nós chamamos dentro do mercado, chamada precificação justa, né? O mercado começa a se precificar e facilitar também para análise técnica. Então vamos lá. Primeiro eu quero mostrar para vocês o nível de agressão. Né? Onde foi o pico da agressão? Começou aqui atrás, entendeu? Depois houve essa agressão dentro do mercado, os holders foram se posicionando, né? Foram se posicionando. Aqui houve mais uma agressão e o mercado começa a perder volume,
perder volume. Só que tem alguns padrões que nós devemos considerar. Primeiro, esse aqui, ó, que foi a correção dessa máxima. Entendeu? Então, nesse momento aqui, nesse momento, os compradores conseguiram segurar os vendedores, né, a princípio. Então, se tornou, né, uma zona de suporte forte. Aí, o que aconteceu? O mercado veio despencando, despencando, né? Só que, se você observar, existe uma semelhança de pavio aqui, ó. Uma semelhança. Começou a se formar. Oliveira, o mercado pode cair um pouco mais? É, pode ser que caia um pouco mais. Só que, vamos observar uma zona de reversão, que é essa aqui, ó. Preste bem atenção. Isso aqui é a similaridade do pavio. Inclusive, ele até passou um pouquinho mais. Então, exatamente quando chegar nesse ponto aqui, quando o Shiba Inu, ou Shiba Inu, como queira falar, quando ele passar dessa taxa aqui dos 5 mil, né? 5 mil. Principalmente quando ele romper essa zona aqui, você pode ter a certeza, tá? Que vai haver uma grande explosão em Shiba Inu, rompendo o topo. Entendeu? Então, nesse momento, vou mostrar aqui para você no time frame mais ele menor. Vou colocar aqui. Inclusive, eu coloquei no de 2 horas. Não coloquei nem no de uma, porque se eu colocar no de uma, você vai ver que tem mais sinais de reversão ainda. Entendeu? Mas eu vou colocar em uma aqui. Você pode observar que os compradores já começaram a dar o seu sinal, né? Onde você consegue ver, Oliveira? Aqui, ó. Tá vendo? Nesse momento, pegar a setinha aqui fica melhor. Os compradores começaram a dar o seu sinal de reação. Agora preste bem atenção que eu vou te falar. Lembra que eu te falei a respeito dessa zona? Aquela taxa de água 4 está aqui, ó. É aqui que vai acontecer a mega explosão. Vai ser aqui, tá? Esse momento, tá? Só que existe, né, dentro da análise técnica, uma taxa prevista, que é essa aqui. Quando ele romper, ele vai subir muito, viu? Muito. Vou mostrar aqui algo interessante aqui para você. Só um momento. Deixa eu tirar aqui o. Só um momento. Voltar aqui para H4. Certo. Vou marcar as zonas importantes. Preste atenção. Você não perder a passada. Lembra que eu te falei? Se ele romper essa taxa aqui. E olha a similaridade do pavio. Se você observar, a correção
desde quando ele chegou ao pico dele até aqui, né? Ele fez dois pontos de suporte muito forte, que é esse, e esse aqui que foi mais baixo ainda, né? Se você observar, vou pegar certinho aqui. Esse ponto de suporte aqui, ó, foi mais baixo ainda. Então existe uma projeção de alta. É claro que o mercado ainda pode fazer isso aqui, ó, que eu vou lhe mostrar. Pode fazer isso. Mas ele, ou ele pode muito bem, aqui ele entrar numa acumulaçãozinha aí, tornar. Então já existe sinais que os compradores já estão se despertando, os holders, né? Olha, segunda vela. Lembra que eu falei que acabei de falar, né, que eles já estavam acordando, né? Então tá ao vivo aqui. Então eu tô te mostrando aqui, é bom que tá ao vivo para você saber que a análise está correta, né? Tá ao vivo, mas o vídeo não vai ao vivo, né? Para o YouTube. Mas agora tá ao vivo no mercado. Então vamos lá. Olha como eles estão acordando, né? Os compradores. Deixa eu só vou ajustar aqui para você ver o vídeo completo. Mostrar agora, eu vou te mostrar certinho aqui. Só um momento. Tá vendo aqui, ó? Olha o fluxo aqui, ó. Já estão aqui acordando. Já estão se despertando. Então, depois que romper essa taxa, você pode saber que vai ser explosão total. Por quê? Porque ele vai buscar. Aí existe essa taxa aqui, ó. Presta atenção, tá vendo? Esse momento aqui. Que esse né? Essa resistência aqui, ó. Essa resistência aqui, ela vai se tornar um suporte. Entendeu? Vai se tornar um suporte. Tá ok, pessoal? Então, é isso aí. Pessoal, sucesso a todos. Se inscreva no canal e deixe o seu like. Tem dois links aí, se você quiser entrar no grupo, tá? Sinais de criptomoedas, tá? No swing trade, tá? E também alguns sinais mais longos para você, né? É uma projeção, não é uma recomendação, a gente faz uma projeção daquilo que pode acontecer dentro da nossa análise técnica e você decide o que você faz, tá? Sucesso a todos, Deus abençoe, deixe seu like e compartilhe com os seus amigos esse vídeo. Muito obrigado, pessoal.